Que árvore que é essa, sabe? Não conheço não, bem. Tem um cheiro estranho. É? Que flor Parece estranha, né? quaresmeira. É, parece uma vassourinha. Muito estranho. Mas é Mas o bonito. que eu achei interessante, que eu tô vendo aqui, que eu tô achando muito bonito, é que ali tem um pé de. Olha só. Que delicadeza, não? É que ali tem um pé É, de. ela não tem perfume, bem? Não, ela tem, só que é um Bom. perfume estranho. Deve ser só para. Aqui Atrair o inseto nós mesmo. estamos numa região de condomínio fechado, de chácaras. Então, estou vendo aqui já, ó, um pé de Colorau? colorau, Urucum? é chamado urucum. E já tem um monte que já passou do tempo, um monte que E a já flor dele é tão dá bonita, para né? colher. A flor, que bonita que é. Cheirosa, será? Cheirosa. Essa aí é. Deixa eu cheirar. É. Bonita, né? Ai, coçou o nariz. Eita, coçou o nariz, é? Atchim! Atchim, Achou o quê? tchim, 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 tchim. Tem bastante pássaros. É, agora chegamos numa região que já é, vamos assim dizer, mais habitável, né? Já vai perdendo a graça. Final de asfalto, eu vou até lá no final do asfalto para poder ver onde vai dar isso. Pessoal, para as mamães que Deus deu o primeiro filhinho, ou para as mamães que têm outros filhos, mas que não conhece, essa planta chama mentrasto. Existe o falso e o verdadeiro. Esse aqui é o verdadeiro. Por que que eu sei? Primeiro, que eu conheço o perfume que exala da folha. E pela flor também eu sei que há uma diferença grande em relação ao falso. Quando Madalena teve o meu primeiro filho, que é o Rafael, ele tinha uma dor de barriga muito forte. Os três? Bom, ela é mãe, ela lembra, né? Muitas cólicas. Aí você pega essas folhas aqui, ó. Não vou tirar daqui porque não precisa. Pega aí umas 12 folhas dessa. Pega um copo de água de 200 ml, cozinha. Faz uma infusão lá. Eu acho que é até melhor fazer infusão. Cuida pro bebê tomar. Dá pro Gente, bebê, bebê. dá pro bebê, bebê. Tira em pouco tempo aquela cólica da criancinha. Chama Mentrasto. Entra aí no Google e pesquisem, para vocês terem mais certeza, tá bom? Dos outros benefícios que ela deve ter, com certeza. Pessoal, eu e a Madalena andando, né? Resolvemos entrar num lugar que eu vi uma placa assim, rua sem saída. Aí eu falei, Madalena, eu tô achando que entre esses dois condomínios tem uma saída lá na pista. Aí nós subimos essa rua aqui que vocês estão vendo. Deve ter o quê? Daqui lá, uns 1.000 metros, acho. E não é que é a pista que é conduz para Piracicaba? Olha só que coisa. Colocar esses túneis aqui, encheu de terra. Porque há um tempo atrás o pessoal passava aqui de moto, ó. Aí eles colocaram isso aqui para não passar mais, para não cortar caminho. Opa, deixa eu mostrar aqui que eu achei. Uma centopeia. 60. Oi, ai, vem cá, nega, vem. Você é doido, você pega? Aí a centopeia, ó. Olha que bonita. Ela já se enrolou. Esperta ela, né? Olha lá. Ficou só um piolinho de cobra que nem antigamente eu conhecia. Madalena tá molhando, vê se ela. Olha lá, vai, continua. Jogando água nela. Ah lá, ela não gosta de água, não. Bonita, viu? Olha que linda. Briosa. Muito bonita. Ai, que coisa mais. Minha água. Deus é perfeito em tudo que faz, né, gente? Dá uma olhada. Vou dar um toque nela, ver se ela vai enrolar outra vez. Ah, dessa vez não enrolou, não. Você tá querendo carinho? Ai, você tá querendo carinho? Tô falando. Tá querendo carinho, nega? Querendo carinho, é? Olha lá, gente, ó. Ai, não tô falando. Passando o dedo na cabeça dela. Não, não faz nada, não. Não, não tem que ter medo, não. Ele é muito bonito, gente, ó. Já tá vendo que eu não quero fazer mal pra ela.
Ai, que linda que ela é. Vai embora, vai. Então, aí, ó. Onde é que nós viemos sair, pessoal? Essa pista, indo pra direita aqui, ela vai lá pra Limeira. Nós morávamos no bairro atrás dessa faculdade aqui, ó. Chama Faculdade Isca. Ali atrás tem um bairro chamado Nossa Senhora das Dores, nós morávamos lá. E aqui atrás disso aqui era tudo cana, só cana. E aqui, ó, essa pista vai para Piracicaba. E vai para um bairro chamado Parronque, né? E para quem sabe, nesse cantinho aqui que eu tô chegando, fica a polícia rodoviária escondido aqui. Eles deixam o carro aqui, gente, ó. Olha como eles são inteligentes. Eles vêm com a viatura. Aí encosta a viatura aqui onde eu tô agora, ó. Aqui, ó. Deixa ela nessa sombra aqui, ó. Aí eles ficam escondidinhos aqui, gente, ó. Aqui é 80 por hora, ó. Tá certinho, pessoal, ó. Eles ficam bem aqui, ó. Aí o cara vem ali a 90, 95, 100. Toma uma multinha, paga uma taxinha, fica bem tristinho. Olha lá, ó. Tá vendo aqui, ó? A polícia pega um monte de negro aqui, ó. E multa um monte de gente, porque a negada não tá nem aí, ó. Tá vendo? Ó. Aqui é uma pista de 80 por hora. Aí eles ficam aqui e pega a negada aqui. Entendeu? Olha lá, ó. Olha que chique. Olha lá. Rapaz de bicicleta. Oh! Oh! Gastando. Oh, que moto bonita. Uma BMW. Aí, ó. E aí, chegamos aqui em um lugar que eu nunca imaginei. Com os belos flamboyants. Retorno pro shopping? É, ali é o shopping. A Madalena nunca veio aqui a pé, a primeira vez. Nunca tinha vindo. Ó, pessoal, é o seguinte, viu? Eu vou ser honesto, eu não queria sair passear, não. Não queria sair andar, não. Eu tenho umas coisas pra fazer em casa, no fim, ó. Ah, larguei pra lá e vim. De vez em quando dar um tempo pra gente. É, mesmo na cidade grande. Infelizmente, mas... Ali tem um shopping chamado Shopping Nações. Fica à direita, mais ou menos 1 quilômetro daqui, ó. Bom, agora é hora do retorno. Hora de voltar para casa. Deixa eu só filmar aquelas flores do flamboyant. Muito bonitas. Por sinal, ó, que linda que elas são. Ó, linda mesmo, né? Eis aí os poetas que nós temos aqui na face dessa terra. O cara escreveu: eu e todos ser humanos, tudo junto, ser humanos, viemos do pó da terra. Pó da terra. Eu não conheço o pó da terra, não. Eu conheço ser humanos. Ser humanos com H, viemos do pó da terra. E alguém pegou esse muro aqui, ó, e picharam. Picho mesmo, o cara é picha mesmo. Picho mesmo e não tem boca. Aí escreveram ali: amo vocês. Hã? Oi? Criou o mundo e uma mulher que chama. Que chama Sônia Aparecida do Nascimento. Como é que é? Mãe. É. Nalana e Wallison. Aí colocou: criou o mundo e uma mulher que chama Sônia Aparecida do Nascimento Mãe. Cada coisa, né? Ah, a gente vai gravando o que vai encontrando aqui, ó. Isso ajuda a gente a passar o tempo, a andar um pouco, perder gordura pra quem tem, pra quem não tem, é ganhar massa. Sim. Massa magra. Onde tá? Ah, é. Saúve. O cara escreveu saúve, é salve, né? Salve. Saúve, Bruno. É, tá escrito em cima. Woma? Woma? Não dá pra entender, não.
Leva tudo. É, o cara, o pessoal veio aqui no muro e pichou o muro do condomínio, só isso. Andando aqui com a Madalena, eu achei isso aqui e mostrei pra ela. Ei, pessoal, quem é que quando era criança não viu uma forquilha dessa aqui, ó? Deixa aqui pro sol, porque eu tô na sombra, fica ruim pra gravar. Aqui é melhor, ó. Quem é que lembra, hein? Meu Deus, eu já arrumava uma forquilha dessa aqui, cortava no capricho, pegava uma borracha, protegia o galho pra fazer o quê? E aí, quanto passarinho que eu não matei quando era criança. Rolinha, né? É rolinha que eu matava, viu, gente? Até eu que sou mulher matava. É rolinha. Tem gente que... na época eu tinha coragem de matar até pequenos pássaros. Eu não só matava os grandes pra me comer. Gente, eu fazia bolinha de argila. Deixava pra secar? Mim, deixava secar. Pra mim e meu irmão caçar. Zé Maria. Ei, mas é um tempo bom. Lá na roça ainda tem isso, ainda bem. Olha aqui. Ele fazia pá? Quando pegava no peito assim do bichinho. É. Gostava na panela. Às vezes até dava uma voadinha assim. Pá, caía já no chão. Madalena, o que você tá fazendo aí, preta? Tô relembrando. Vai fazer um buquê? Peraí. Relembrando o tempo de criança. Tá vendo essa plantinha aqui, gente? Dá pra ver bem? Dá pra ver então, bem. Quando a gente era criança, a gente fazia malvadeza com os outros. Quando tinha alguém dormindo, a gente ia lá no mato, pegava um desse aqui e fazia bem assim no ouvido. Deixa eu acertar o ouvido aqui. Então, isso aí é o cotonete de pobre? Passava assim pra assustar a pessoa dava um pulo assim, ó. Tô vendo aí, ó. Então eu tava lá roncando, aí fazia assim, ó. É uma coceira. Eu vou falar pra você uma coisa. Não, quero não. Não tô dormindo? É, pessoal, é isso aí, olha lá. Parece um cotonete. Cotonete. Lagarta, parece uma lagartinha. Gente, peraí. Mas a Madalena é apavorada pras coisas, viu? Eu andando com ela aqui, descobri isso. Ela não tinha visto, eu que vi. Ó. Olha lá. Olha, socorro. Gente, até agonia na pobrezinha da minha esposa. Um bichinho com meu olho. Acho que é... ali, mais uma. No arto. Aí, a sua esquerda. Não sei se é tão boa. Bom, tem mais uma lá embaixo, mas deixa pro passarinho. Lá do outro lado, lá. Do outro lado. No outro galho. Não, no outro galho, lá do outro lado. Deixa pro passarinho. É. Já comemos manga, agora vamos comer goiaba. Uma pequena volta. Ai, minha boca encheu d'água. Uma pequena volta e já encontramos essas bênçãos aqui. Tá boa? Tá boa, né? Mas, Madalena, você tá comendo outra vez, Madalena. Não tá boa, não, mas dá pra... dá pra comer sim, eu tô vendo que tá bonita. Boa. Uhum. E lá vamos nós. Bom, meus amigos, eu consegui chegar aqui e registrar pra vocês o fruto que a gente chama banana de macaco. Eu tive o privilégio de encontrar aqui bem pertinho essa beleza aqui, ó. Ele tá verde, mas quando ele tá amarelo, ele vai ficar um verde mais escuro, vai ficar bem docinho. Aí é a hora de comer. Ele tá amarelo quando ele tá maduro? Não, ele vai ficar dessa cor aqui, ele vai para um verde mais escuro, um pouquinho mais escuro. Quando ele estiver maduro. Eu falei o quê? Quando ele fica amarelo. Ah, gente, perdão. Quando esse fruto estiver maduro, ele vai para uma cor mais escura. Um verde mais escuro. Aí a gente faz assim com o dedo, ó. Ele sai tudo na mão da gente e fica um pendãozinho duro aqui no meio. Esse é o fruto da embaúba. Ou, como eu conheci na minha infância, a banana de macaco. A Madalena me mostrou uma coisa aqui que é bom mostrar também. É, dá pra você ver, parece que tem uma saiazinha nele, né? Puxa aí, bem. É uma cápsula. É uma cápsula, puxa lá. Uma cápsulazinha, ó. Olha lá, olha lá. Daqui dentro. Que é essa daqui que eu vou mostrar agora, ó. Que é essa daqui, ó. Branquinha aqui, ó. Essa daí parece que é do mês. Tá vendo? Aí o fruto vai sair ali de dentro. Certo? Aí a Madalena tirou. Olha lá, a Madalena tá pegando outra ali, ó. Daqui de dentro, ó. Daqui de dentro.
acontece que vai sair esses cachinhos aqui, ó. Esse aqui eu achei que tava maduro, não tá não. Certo? Meus amigos queridos, eu quero mostrar uma coisa para vocês. Todas essas mudinhas aqui que eu estou registrando é dessa leucena aqui, ó. E a leucena, para quem não sabe, com certeza muitos sabem, ela é um alimento para gado. Dado para as vacas que estão produzindo leite da forma correta, ela aumenta a produção do leite. É. E aqui as bagas já abriram e o que acontece? Cai a semente, ó, ó, aqui dentro tem a... Onde a Madalena puxou aqui, ó, tem a semente aqui dentro. É, só que aqui já saiu. É, não, acho que dá pra você apertar essa daí, ó. Olha quanto. Olha lá, um monte de semente, olha lá, tá vendo? Essas sementes vai caindo no chão, na beira de um rio que ainda não é um rio limpo, mas não deixa de ser um rio. Tem vida na água. Aí dá esse resultado aqui, ó. Centenas de mudinhas. Só que ela vira uma praga. Daí, onde tem, ela vai nascendo, crescendo e vai fechando uma mata. De maneira que quem não sabia, saiba que a semente da leucena está aqui sobrando e a leucena é alimento para gado. Até onde eu sei, só para gado. Não sei se dá para porco, por exemplo, não. E a natureza vai fazendo a própria arborização. É, vai. Que judiação, gente. É uma pena ver uma água nessa condição. Meu coração dói por isso. Então, meus amigos, isso que deixa a gente chateado, ó. Esses lixos aqui, ó, que a pessoa joga. E sabendo que na cidade grande tem muita dengue, olha aqui, ó, o resultado, ó. Aqui tem 3 baldinhos, ó. Não, 3 não, 2 baldinhos. Um dentro do outro, jogaram aqui. Aí, ó. Aí tem sacola, garrafa, copo, isopor. Dá dó, né? Porque não deveria ser assim, né? As pessoas deveriam zelar pelo ambiente que vive, né? Garrafa. O que a chuva traz, é. E aqui tem um caminhozinho, tá falando pra Madalena que tem um caminhozinho aqui, eu vou até ali um pouquinho mais na frente. Se não te vai dar, né? Porque ali aqui tem um pesqueiro do meu lado direito. A leucena, gente, ó. Isso aqui é leucena. Tá bem molhado, perigoso escorregar, hein? É. Cuidado, velhinho. Tudo bem, qual que é essa planta aqui? Tá subindo essa trepadeira? É uma trepadeira, Cícero, ela faz lembrar a jiboia, mas eu não sei. E ela dá uma flor, né? Porque eu tô vendo flor dela ali, ó. Lá no meio tem flor. Tem flor? Olha lá. Tá vendo? E aí, gente, ó, tem um caminho aqui que eu não sei pra onde é que vai dar. Não tô armado, mas eu vou dar uma chegadinha aqui. Bom, talvez é o que eu estou pensando tenha. Realmente tenha fundamento. Sabe por quê? Aqui à direita é um pesqueiro, ó. Ó, é um pesqueiro. Talvez esse caminho conduza ao fundo desse pesqueiro. E o caminho vai embora lá, dá pra vocês verem, né? É, essa água tá toda, já tá toda esgotada, né? Ali é um pesqueiro, dá pra vocês verem lá no alto, tem mesa, tem... Enfim, mas aqui, essa aqui embaixo tem... Tá abandonado, olha um monte de patinho lá, Madalena. Olha os patinhos quietos lá. Nossa, coitado. Deixa eu tentar. Gente, mesmo nessa água imunda, tem pato lá dentro, dá pra vocês verem, né? Olha lá. A água tá estagnada. Tem patinho. Chega, tá verde. Tá. Essa água tá até cheirando forte. Isso. Olha os patinhos lá. Gera muita dengue, não gera? Ah, deve gerar, né? Gente, eu tava desconfiado, mas agora eu vim aqui e tenho certeza absoluta. Rastro de capivara, ó. Pra quem conhece, sabe o que eu tô falando, ó. Tá vendo lá embaixo, ó? E vai pra água, ó. Rastro de capivara aqui, ó. E vai lá pra água. É, já foi dito que o pessoal... Não, ali, ó. Enfiado no chão ali, ó. Dá pra você ver certinho o rastro da pata dele. Lá embaixo, ó, lá. Já me falaram que eles, passando de noite, encontrou com elas aqui. Agora eu tô vendo.
E lembrei de registrar porque tem vários rastros ali, ó. Olha o peso dela quando ela desce aqui, ó. Chega até a amassar o... a planta. Pessoal, eles plantaram esses pés de pinhão. Aqui tem um. Araucária? É, araucária, que seria o nome mais correto. Aqui tem outro. Só que foi o que eu falei aquela vez quando eu gravei com a Madalena. Eles fazem isso aqui, ó. Só o galho do pinheiro, bem. É coisa de 5, 6 metros de distância. Aí tá muito perto um do outro. Planta sem uma noção do que estão fazendo. E ali embaixo, onde o rio vem, ó. Dá uma olhada lá. Deve ter sido muito bonito isso aqui, né? Com certeza sim. Num passado não muito distante. Assoreou. É. Eu tenho dificuldade de falar. Assoreou. Ó. Dá uma olhada só lá embaixo. Pode ser um barulho gostoso de se ouvir, mas infelizmente, bastante mamona. Tem duas araucárias mortas. Essa araucária morreu. Ali também tem outra que está morta. E aqui tem uma planta que dá umas flores bonitas, só que eu não sei o nome. Não sei o nome, não. Estou escutando umas galinhas da Angola cantando ali na frente. Madalena tá ali, Madalena gosta, né? Olha bem essa planta aí que dá aquelas lagartas.